think that I'm going to hiding somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. Oh. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Gente, começando mais um vlog aqui no meu canal. E hoje eu vou gravar pra vocês a rotina do meu sábado. Sábado, gente, mas hoje vamos ficar em casa fazendo a nossa rotina de dona de casa diária, não é mesmo? Já tomei meu café, já atendi cliente hoje a parte da manhã todinha. E agora eu tô finalizando meu almoço. Vou mostrar pra vocês o que eu fiz de almoço pra gente hoje, tá bom? Vamos terminar de colar os quadros ali hoje, se Deus quiser. Ai, gente, os quadros estão muito lindos. E eu vou mostrar minha rotina pra vocês. Espero muito que vocês gostem do vídeo, tá bom? Então chega de enrolação, bora começar. Gente, almoço hoje de sábado. Eu coloquei uma carne aqui na pressão pra cozinhar, ó. E cozinhei com batatinha. Tá até desfazendo já a carne, ó. Tá muito gostosa, gente, a carne cozida, tá vendo? E a batata já tá até desfazendo. Aí aqui tem tomatinho, alface lavadinha. E o arroz, gente, começou a queimar. Eu fui, coloquei aquele tempero ali. Acho que é açafrão, né? Aí eu fiz um arroz com açafrão, salada e a carne com batatas. E esse que vai ser o nosso almoço de hoje, gente, ó. Muito, muito gostoso. They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. And one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like, ooh, baby, I only want you. Você viu se é isso aqui mesmo? É o início da ponte. Esse aqui já é o final da ponte. Então tá errado, ué. Esse aqui é ali. Esse aí é o início lá do pé da ponte, tá vendo? Esse aí é o final, né? Não, tá certo. Não, esse aí é o final da ponte, né? Ou ele tá juntando aí? Ele tá juntando, tá? Aí. Tá certo. Tá certo. Ou não? Ah, é o início da ponte subindo, ela junta toda e vem até o final aqui, né? Gente, a gente decidiu que vai colocar a fita 3M, porque é melhor do que bater prego. Então a gente vai colocar a fita. A gente vai colocar só na parte de cima mesmo. Eu acho que vai segurar, porque ele não é tão pesado assim, não. E a gente vai terminar de colocar aqui os nossos quadros. Eu tava bem ansiosa, gente, pra colocar. Graças a Deus, né? E depois eu vou dar uma limpezinha aqui na sala. A Nutella tá aqui vendo a gente colocar os meus chinelos. Tudo ali, gente. Vou pegar a tesoura pra você. Música.
Gente, olha que lindo que ficou os quadros aqui. Ficaram, né? Os quadros aqui na sala. Eu tô apaixonada, gente. Ficou muito, muito lindo. Agora eu vou dar um jeito de aspirar aqui a sala, tirar a poeira. E bora lá, pra deixar aqui tudo bem limpinho. 5 a.m. and we are in trouble. But we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow. But it will still be there. No, they don't pick us up. Instead, they knock us down. And that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hell no and do whatever I like. It doesn't matter if they say so, 'cause I can put up a fight. Let's make a hit and run till we fall upon. They can't hold on forever, so just say hell no. Yeah, we'll be going on. Hold up just a minute. Been looking for some help just to find myself. Yeah. Been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. If you can't be by yourself, yeah. I got my problems. Lately I've been fading out, holding out. Waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, someplace far.
So try not to hold me down, feel
lost your part. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no. Aqui no estúdio, eu vou aspirar. Eu atendi cliente hoje, então tá cheio de cíliozinho aqui no chão. Deixa eu mostrar pra vocês que caiu dos atendimentos, tá vendo que eu tava fazendo? Não tá parecendo que tá sujo, né? Mas tá sujo. A cortina tá limpinha, gente. Peguei lá agora da que eu tinha estendido no varal. Ó, a cortina daqui do estúdio, rosinha, pra pendurar ali, ó. Aí eu vou só passar um paninho aqui na penteadeira pra não ficar juntando poeira. Vou aspirar o chão, passar um pano. Os meus pincéis estão aqui até hoje, que eu não guardei. Então, eu já vou guardar de uma vez, gente. Aí, eu separo, né, os pincéis de rosto dos pincéis de olhos. E aí, já vou colocar aqui já, ó. Tá tudo limpinho. Deixar separado aqui. Pra eu me maquiar. Deixa eu me maquiar. Final de semana tem culto, hoje eu acho que eu vou sair pra fazer compra do mês, pra gravar pra vocês. Então tem que deixar tudo bem arrumadinho, gente. E amanhã eu queria gravar um spa day, né? Então eu quero que esse quarto aqui esteja limpo, porque eu não gosto de fazer spa day quando aqui no estúdio tá sujo. Então vou aproveitar que tá bem facinho de limpar, e aí já vou dar uma limpezinha aqui também, dar um trato. Thank you.
step behind, wishing I could read your mind. But I'm ready, yeah, never ready. I wish I could have made it stop the first time that you stood me up. I wasn't ready, yeah, never ready. Like a forbidden. Gente, já limpei o quartinho aqui também. Esses quadros aqui, né, como eu já falei pra vocês, são lá do meu quarto. Assim que a gente pintar, a gente vai colocar lá, ó. Aí tá tudo bem, ok, por aqui. A cortina tá ali no canto, gente. Depois eu vou pedir meu esposo pra colocar pra mim. Mas ficou limpo. Não está limpíssimo, nem organizadíssimo, mas tá cheirosinho e limpo. Isso que importa, né? Mas é isso, gente. Deixa eu mostrar pra vocês como que tá o tempo lá fora. Tá uma doideira. Não se sabe se chove ou se faz sol. Mas olha esse pôr do sol, gente. Que coisa mais rica. Gente, Thiago chegou agora do mercado, comprou algumas coisas. A nossa compra a gente vai fazer daqui uns 4 dias ainda, mas não dá pra ficar sem algumas coisas, né? Então, ele passou no mercado e comprou. Até morango, amor, pra plantar. O morango é aqueles que fica pequenininho, só fica aí na parte de baixo, ali no chão. Quero ver se vai nascer. Olha. Eu plantei uns negócios aqui em casa e não nasceu nada. Que é isso? Esse preguinho eu te falei, ó. É tipo quase chocolate branco. Isso aqui é o que, amor? Esse negócio preto. A extensão. A areia das gatinhas. Aí ele trouxe maçã. Isso daqui eu achei que era melão. Melancia sem semente. Ai, que delícia. Você nunca comi? Você comeu um dia assim? Assim, sem semente? Nunca comi na minha vida. Leitinho pra mim, que eu pedi pra ele trazer, que eu trouxe pra vontade de tomar. Alface pra mim, essa já é lavada, mas tá murcha. Mas já tá lavada. Uma linguiça. Não. Calabresa. Uma calabresa. Presunto e mussarela. Ó. Que bonito, bicho. E frango. Bonito, né? Bonito. Prontinho pra fazer. Quanto você pagou no frango dessa vez? 21. 21? Barato. É. Essas foram as compras, gente. I leave the tea.